nome é Maria Carolina e você está no Por Aí com Carol. No vídeo de hoje nós viemos até a churrascaria Lago Sul, em Petrópolis, que é uma churrascaria muito tradicional na cidade, que fica perto do Palácio Quitandinha. E aí, vamos conferir? Sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive, just you and I. Então, gente, já chegamos aqui, pegamos um lugar privilegiado, né, produção? Olha, mostra isso, ó. Se um dia, nós já perdemos, eu não me lembro desse dia, porque hoje nós estamos vencendo muito, né, produção? Hoje tá muito chique, estamos muito chique. E a gente já começou como? Com a saladinha, do lado um queijinho e aqui um pastelzinho. Saladinha, de sales com mel, mostarda. Obrigada. Voltei pra você. E, gente, nesse meio tempo já chegou aqui uma carne, porque o pessoal já tá a mil. Aqui abre 11h30, mas eles abriram antes um pouquinho. A gente chegou cedo pra poder pegar esse local aqui, porque a gente veio no domingo, né? A gente chegou 10 pras 11, a gente queria garantir esse lugar aqui privilegiado pra mostrar pra vocês. Mas, assim, acho que se você chegar... É difícil dizer, porque o dia de hoje foi assim. É domingo, né? Mas, de repente, né? Outros dias não sejam, eu não sei dizer. Ainda tem lugar aqui pra você sentar ali na beirada. Então, assim, é tranquilo. Você pode chegar 11h30, que é o horário que eles abrem. Vai ser tranquilo. Agora vamos esperar. Agora vamos experimentar. Vou pegar um croutonzinho aqui também. Linda essa salada, né, Carol? Aham. Uhum. Muito bom. Com a folha mesmo, não foi? Pode falar. Muito bom, mas assim, não é muito minha praia não, gente. Minha praia é essa aqui, ó. Ah, essa praia aí, Caroline ama, gente. Batata com maionese. Quero não, obrigada. Vai, Carol. Sei que o vídeo tá um pouco caótico, gente, mas é porque vocês sabem como é o ritmo de rodízio, né? Toda hora o pessoal vem aqui oferecer. Essa aqui é a maminha, que eu vou experimentar agora pra vocês. Bem suculenta, né? Maminha não, falei errado. Fraldinha. Fraldinha. Uhum. Bem suculenta. Deliciosa. E essa aqui é a alcatra que chegou agora. Cadê o povo? Pra vocês o pastelzinho, vou mostrar pra vocês como que é, né? Ó, pastelzinho de catupiry, banana também, né? Polenta, uhum. Bananinha, polentinha. E aqui funciona como, gente? Tem essa comanda que é das coisas pagas, que são as bebidas e as sobremesas. Tudo que você pedir aqui, você vai pagar por fora. Aí não tem preço aqui, mas se você pedir pra eles trazem o cardápio pra você com valores. Mas eu filmei esse cardápio e vou botar pra vocês. E tem esse outro aqui, que é o que tá incluso no rodízio, que eu também vou filmar, vou botar. E é o de guarnições. Aí ele vai chegando conforme você for pedindo. É igual aquela outra churrasqueira que a gente foi em Friburgo, a Chimarrão. Você vai pedindo e eles vão trazendo. E agora, gente, chegou esse gin lindíssimo. Acho que é uma das bebidas mais bonitas que eu já vi, gente. Olha. Está
tá escrito? Tá escrito, ó, beleza se põe à mesa. Ainda mais quando é um drink lindo desse. Lindo mesmo, vou mostrar atrás pra vocês. Vou experimentar, vamos ver. É gin, ele é um gin de frutas vermelhas. Delícia. Eu pedi pra ele não vir muito forte, realmente não veio. Muito gostoso, muito bonito. E eu achei o preço, assim, bem condizente com o mercado. R$32,90. É o preço que a gente vê por aí, em lugares até mais simples. Considerando que, pô, é um lugar lindo aqui em Petrópolis. Lugar super requisitado. Acho que tá um preço bem justo. Vou mostrar a vista de novo, hein, Carol? Pode mostrar. Gente, olha o que é isso. Olha isso aqui. Que coisa linda. E nesse meio tempo, gente, toda, como eu falei, é corrido, porque é toda hora chegando carne. Já veio aqui, ó, um cupinzinho. Olha que coisa linda esse cupim. Vou até virar ele do outro lado pra vocês verem como que tá, ó. Delícia. Perfeição. Super suculento. É uma das carnes preferidas nossas, né, Carol? A gente ama cupim. Além da picanha, né, claro? Só poderia estar com um pouquinho mais de sal. Achei um pouquinho sem sal. Mas fora isso, assim, maciez perfeito. Agora, gente, vou tentar terminar de comer isso aqui e depois eu volto pra mostrar mais algumas coisas pra vocês. Oi, gente, boa tarde. Então, hoje estamos aqui num lugar maravilhoso que a gente já tem um tempão querendo vir para mostrar para vocês como é bonito esse lugar, o quanto de qualidade que tem nas carnes, né? Sem contar, né, essa paisagem que é tirar o fôlego. Então, eu peguei aqui para vocês, eu sei que não é churrasco, mas tem gente que quer saber se a comida é legal, da churrascaria. Eu peguei um camarão internacional, né? A minha praia, né, gente? Camarãozinho, tudo a ver. Vou falar pra vocês, tá divino. Nossa, ele tá bem molhadinho, né? Com aquele creme bem gostoso. O camarão também tá bem suculento, tá no ponto certo. Olha, pode vir pra churrascaria e pedir o camarão internacional que vocês vão gostar muito, tá bom? Então, gente, agora que acabou o momento produção, né? Produção é assim, do nada rouba meu lugar aqui, aparece. Produção agora tá assim, tá ousada. É, vou experimentar a linguiçinha da casa, ó. Vamos lá. Deliciosa a linguiça. Muito boa mesmo, aquela linguiçinha menorzinha de churrascaria. Eu amo. E peguei também esse bife ancho que ele trouxe num pratinho e cortou. O ponto dele, cara. O ponto tá assim, ao ponto, né? Um ponto bom. Aqui. Vamos experimentar. Deliciosa. Tá muito boa. A produção amou. Ela já tinha experimentado antes, pediu pra eu filmar. Só achei um pouquinho sem sal, produção. Pra mim, faltou um pouquinho assim no sal. Mas tá muito macia, suculenta. Desmancha na boca, né? Desmancha na boca. Muito boa. Então, gente, temos aqui uma boa mistureba, como todo rodízio tem que ter, né? Ceviche, alcatra com queijo e a rainha dos churrascos brasileiros, que é a picanha. É, eu vou começar pelo ceviche, que é uma carne fresca, né? E eu comi poucas vezes... Não, obrigada. Eu comi poucas vezes... Na verdade, eu comi uma vez ceviche, que foi lá no... Pecorino. Lá no Pecorino. Tem vídeo lá, inclusive, vou deixar o card no final. E, né, vocês lembram que, como foi a experiência, eu vou experimentar de novo agora, pela segunda vez, e vamos ver. Tá bem gostoso, gente. É aquilo, o ceviche, na verdade, ele nem parece que o peixe tá cru. Parece, na verdade, que é um peixe gelado. Um peixe cozido, só que gelado. É engraçado. Mas, assim, não é uma coisa que eu gosto muito, na verdade. Eu acho que é o meu gosto mesmo. E agora eu vou experimentar essa carne aqui, que é a especialidade deles, que é o malcatra com queijo. Vou cortar assim, mais fácil. Foi. Então, esse queijo é um queijo bem forte. Ele toma o gosto da carne.
como eu gosto de queijo, eu gostei. Mas o meu pai já tinha experimentado antes, ele não gostou muito, nem minha mãe também não gostou muito. Mas assim, eu gostei e já eles não gostaram. Então assim, se você não gosta muito de queijo tão forte misturado com a carne, você não deve gostar muito dessa. E agora vamos pro rei, né? A rainha, que é a picanha. Ah, tem uma outra aqui embaixo também, que é a maminha. Vou experimentar também pra vocês. Maravilhosa. Muito, muito boa. E olha o pontinho, gente. Olha, perfeito. Perfeição. Não, obrigada. E essa aqui é a maminha. Vou experimentar. E aqui tem umas carnes também, assim, meio exóticas, né, cara? Carneiro, né? Uhum. Gostosa, mas essa eu já achei um pouco fibrosa. Não gostei tanto da maminha. Mas a picanha tá excelente. A carne com queijo, eu pessoalmente gostei. Meus pais não tanto, então recomendo que você experimente pra ter sua própria impressão. O ceviche tá bem feito, só não é do meu gosto particular. E agora vamos continuar aqui. Então, gente, a gente pediu uma sobremesinha, porque no rodízio não tá incluso, né? Então a gente queria sair daqui comendo alguma coisinha doce. Então escolhemos esses churros. Ele custa R$22,90. Eu sei que não é barato, mas acho que uma churrascaria tá dentro do preço. E vamos experimentar. Ele falou que é com doce de leite Viçosa. É um doce de leite bem famoso. Vamos lá. Delícia. Muito bom mesmo. O churros ele também falou que não é feito aqui, mas tá muito gostoso, muito leve. Amei. Acho que é uma sobremesa bem legal. Dá pra dividir. Gostei. Aí, gente, antes das considerações finais, eu só tenho que falar um pouco do homem de poucas palavras, ó. Que tá comendo, ó, o churros e ainda pediu a panelinha do rodízio, ó. Representou, hein? Fala aí alguma coisa. Temos que adicionar alguma coisa a mais pra esses 22 valer a pena. Entendeu? Muito gostoso. É isso aí. Então, gente, já finalizamos aqui a nossa experiência no Lago Sul Churrascaria. A gente percebeu que quando deu meio-dia, mais ou menos, já não tinha mais lugar, já estava tudo lotado. Então, o ideal é que você chegue realmente na hora que abre, se você vier no domingo. Acredito que no sábado também deva ser assim, sábado e domingo. Então, o ideal é que você chegue aí entre 11h30 e meio-dia, para você não precisar ficar esperando lá fora. Mas, porque como se trata de rodízio, esperar é complicado, porque a galera geralmente demora um pouquinho mais do que se fosse num restaurante à la carte. Então, essa é a dica principal. E segundo, sobre valores. O rodízio aqui tá custando R$130, sábados e domingos. E durante a semana, se eu não me engano, é R$110. Mas eu vou deixar aqui o valor exato e os horários, tudo direitinho. E também na descrição vai ter o Instagram deles, o endereço e tudo mais. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho, curtir, compartilhar com os amigos, comentar. E também de seguir nas outras redes sociais. Por aí, _ com Carol no TikTok, Instagram e Quai. E vamos por aí com Carol? I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in.